crianças, boa tarde. Vamos continuar com a nossa aula de geografia, onde estávamos falando sobre os cuidados com a natureza e seus recursos. Então prestem bem atenção nesse poema de Leila Maria Grilo, Cuidando da Terra. Vamos cuidar da Mãe Natureza, preservando a vida do nosso planeta? Não desperdicem água para não faltar. Separe todo o lixo para reciclar. Não destruam as matas, árvores e flores que enfeitam o mundo com suas cores. Não poluam o ar. Isso não é legal. Na certa vai causar o aquecimento global. Vamos trabalhar urgente nessa tarefa para preservar o nosso meio ambiente. Bem, crianças, nós vamos falar sobre o trabalho humano e como ele modifica os recursos naturais, certo? Então, já pararam para pensar, do momento em que vocês acordam até a hora de dormir novamente, a quantidade de coisas, de produtos que a gente utiliza no nosso dia a dia? É bastante coisa, né? Do calçado que calçamos, da roupa, do café da manhã, do almoço, da mesa, dos pratos, da escova de dente que utilizamos quando acordamos. Muita coisa. Tudo isso que há em volta da gente é tirado da natureza, certo? A escova de dente, por exemplo, ela é retirada da natureza. Como assim? Existe um pé de escova de dente? Não existe um pé de escova de dente. Mas para se fabricar a escova de dente é preciso tirar a matéria-prima que vem da natureza. A matéria-prima é aquele produto natural da terra, né? Que se fabrica uma outra coisa que vamos consumir, certo? Então, a escova de dente ela é feita de plástico. O plástico é feito do petróleo, exatamente. Ele com outros compostos, com outras composições, se fabrica o plástico. Daí do plástico se fabrica a escova de dente. Mas e a quantidade de coisas que há em sua casa de plástico? Olhem só, observem um pouco. Tem muita coisa. A quantidade de coisas que há, feita de madeira. Então, tudo isso é retirado da natureza. Mas tudo isso também gera emprego, é trabalho, certo? Existe o trabalho das pessoas que tiram da natureza, do trabalho das pessoas que fabricam, do trabalho das pessoas que transportam, do trabalho das pessoas que vendem até o produto chegar na sua casa. Tudo no mundo é uma forma de trabalho. Apesar de que ainda muita gente nesse mundo está desempregada, mas tudo no mundo gera emprego, certo? Bem, então, nós falamos da quantidade de coisas que a gente tira da natureza, certo? E de como isso gera emprego. Mas, assim como nós tiramos muita coisa da natureza para tudo que consumirmos, muita coisa a gente acaba jogando fora também. Tudo vira lixo também, né, praticamente. Porque existem as coisas que são duráveis, que são como os móveis de casa, a roupa é um bem durável, né? Mas existem as coisas que são descartáveis. A embalagem dos alimentos, né? Quanto lixo você joga fora todos os dias, né? E aí vocês sabem para onde vai esse lixo? Muita coisa deve ser reciclada, né? Então nós devemos ter consciência disso. E lembrar sempre de sustentabilidade, né? Então nós vamos tentar aprender um pouquinho a fazer isso, que é, né, nós utilizarmos tendo consciência, sabendo que nós utilizamos, mas nós vamos precisar da natureza ao longo da nossa vida e que outras gerações futuras virão e que precisarão que esses recursos ainda estejam na natureza para que elas utilizem também, certo? Então, ainda bem que a natureza ela consegue renovar, ser renovável, né, nas coisas. Mas muita coisa acaba que não é. Por isso que devemos ter consciência de consumir menos. Porque à medida que consumimos, nós também geramos muito lixo, certo? Então, crianças, espero que tenham compreendido aí um pouquinho sobre o assunto. Então, vamos fazer a atividade agora, certo?